Cláudia Soares Alves, médica neurologista e professora universitária, foi presa na manhã desta quarta-feira, dia 24 de julho, sob suspeita de sequestrar um bebê recém-nascido no Hospital das Clínicas da Universidade Federal de Uberlândia. Após o crime cometido, muitos perguntam quem é a mulher que sequestrou a criança no hospital. Assista o vídeo até o final e saiba quem é Cláudia Soares Alves. Cláudia possui uma clínica em Itumbiara, no estado de Goiás, onde o bebê foi encontrado algumas horas após o sequestro. Formada na Faculdade de Medicina do Triângulo Mineiro, a médica completou residências em clínica médica e neurologia. Atualmente, ela é professora efetiva na Universidade Estadual de Goiás desde 2019 e também foi recentemente aprovada em um concurso na Universidade Federal de Uberlândia. Cláudia foi detida em flagrante e aguarda decisão judicial. O caso chocou a comunidade médica e acadêmica, dado o perfil profissional da suspeita. Compartilhe o vídeo e acompanhe a gente em nossos canais.